Sejam todos bem-vindos a mais uma edição do nosso e vosso Boda na Tua Banda. Cá estamos, aqui no palanque, viemos cá para testemunharmos a reunião. Se quiser saber como está a decorrer ou como vai decorrer esta reunião, fica apenas ligado. Já sabes, a nossa missão é mostrar-te tintim por tintim. Quem fala para vocês é o Sinistrador, o King. Lério, vem comigo. Para. Meu coração está sangrando. Meu coração está. Bruno, como é que estás a ver a terceira edição da reunião? Eu estou, como dizer, é a primeira vez que eu estou aqui. Estou curtindo o clima, já. Já, espero que continue sempre dando mambo, já. Estou gostando do clima, já. É porreiro. Este aqui do Palanca? Não, moro no mundo, Benfica. Vieste cá do Benfica, especificamente para curtires aqui a reunião? Já. Foi meu amigo meu que me convidou nessa festa, já, nesse evento. Já estou curtindo, já. Espero. É a minha segunda vez a curtir aqui neste quintal. E é uma organização muito fixe. Estou a gostar. O que é que mais estás a gostar? Oi? O que é que mais estás a gostar? É a convivência. Aqui estou entre família, entre irmãos. Sabe, recebo muito bem o pessoal daqui. Está muito fixe. O que é que mais estás a gostar? Da noite da música. Por acaso ainda não é o DJ mesmo. Esse não é o provisório, está de um DJ mesmo que vai arrebentar com a noite. É a terceira edição da reunião. Participaste na primeira e na segunda? Não, essa é a minha primeira, mas estou a gostar muito. De 0 a 10, qual é a nota que tu dás? Tem mesmo número, não sei, já não tem número para dar. Já não tem? Já não tem. Até o momento está tudo ok? Está tudo ok, está muito bom. Muito bem, está faltando uma coisa só. O quê? O teu toque. Gabriel, saíste do céu para vir curtir aqui a reunião. Como é que estás a ver aqui a reunião? Como é que estás a ver a noite, a reunião, terceira edição? Tá boa. O que é que mais estás a gostar? Entendi. O que é que mais estás a gostar? Tá adorado, tá boa, boa. Estás a gostar mais de quê? Estás a gostar mais de quê? O que é que mais estás a gostar nesta noite? Não está entendendo nada. Ele não está entendendo nada. Mas o pessoal em casa está a entender. Eu quero saber o que é que mais estás a gostar desta noite. Nesta noite. Meu irmão, dança só já. Aida, terceira edição da reunião, como é que estás a ver a noite? Olha, está ótima, ótima. O que é que mais estás a gostar? Olha, a festa está muito boa, por acaso. É a terceira vez que eu estou aqui. Deixa reclamações. É a terceira edição, a primeira, a segunda, participaste também? A primeira não estive na segunda, estou nessa. Muito bem. Diga-nos, o que é que mais estás a gostar até o momento? O ambiente mesmo. O que é que está a faltar para si? Para mim não está a faltar nada. Para mim está a faltar algo. Para mim está a faltar algo, sabes o quê? O teu toque. Yeah.
programa que, tipo, nós achamos que seria melhor, tipo, do ponto de vista do grupo, reunião seria algo que chamaria atenção para todo o people. Então achamos melhor chamar reunião. Muito bem, já é a primeira edição, ou seja, a terceira edição. Como é que estás a ver a terceira edição comparando com as edições passadas? No meu ponto de vista, está muito melhor, porque tem muita mulher e pouco homem. Então, no meu ponto de vista, está fixe. O teu maior objetivo é que enchesse com mais mulheres. Certo. Os homens que vêm pouco. Então, esta reunião... escolheste, achaste o tema reunião para que criasse mais impacto, de certeza. Diga-nos, até o momento, o que é que estás a ver? Como é que estás a ver? O que é que te faltou ou que achas que deve acontecer que é para complementar segundo a tua expectativa? Olha, sendo sincero, a vossa presença aqui já trouxe outro impacto, tá já? Yeah, então, isso é bom para nós. É algo que, tipo, nas reuniões passadas, nós não colocamos, mas colocamos nessa reunião. Então, significa dizer que é algo muito melhor, é benéfico pela Team Viking. Team Viking é a organização, né? Ou seja, é o grupo que criou a festa. Reunião. Reunião simplesmente é o tema. Team Viking é o grupo. Yeah, então, a vossa presença aqui para mim, acho que falei algo que não tem nada a ver. Agora, MVIC é o nome do grupo. Certo. Fazem parte quantos integrantes? 15. 15? Yeah. E os 15 estão aqui nesta noite? Estamos, sim. Também tem mulher? Já que gostas de mulher, né? Nós temos vindo a superar cada evento. Vamos superar um. A primeira, não é? Nós superamos com a segunda, é a segunda. Estamos a superar com a terceira. E estamos a nos superar. Estamos a crescer. Com os erros e elogios, estamos a nos tornar grandes. Aqui é só somar. Esta edição está top. A diferença é a vossa presença. As reuniões passadas não tivemos os serviços semelhantes ao vosso. E agradecemos a vossa presença e a colaboração que estão a ter com a Team Viking. Foi um prazer tê-los. Muito obrigado. Ok, ok. Amigo, como é que chama? Ivanilson. Team... Também faz parte da Team Viking? Sim, sou parte da Team Viking. Integrante ativo da Team Viking. Muito bem. E como é que vês esta noite? Está muito boa. Muito... Superou a expectativa? Superou. E é a nossa perspectiva. Cada edição superar a outra. Essa está mais cheia, mais bonita, ambiente aconchegador, limpo. Não procuramos sempre fazer festas com muita enchente, sempre dentro dos nossos padrões da Team Vic. Olha, Avelino, sabe o que eu mais gostei aqui nesta noite? Sim. As mulheres, meu. Oh, as mulheres estão topes. Será que são todas elas daqui do Palanca? 80% são de casa, 20% vieram da diáspora. Conseguimos superar algumas metas, acertar o que estava mal. E para mim todas as edições foram top, continuam sem dia. Estamos de parabéns, estamos a carregar. Até me fiquem na casa. Muito bem. O que é que mais estás a gostar nesta noite? O ambiente está muito bom, o ambiente está limpo. Depois a conviver, então todos a sorrir, estão felizes. Epa, acho que isso é o mais importante. Sabes o que é mais importante também nesta noite? Pode me falar para acrescentar. É o teu toque, meu irmão. Vamos embora. Nessa música, tudo à tua maneira.
pessoal. Infelizmente chegamos na final de mais uma edição do programa Boda na Tua Banda, mas aqui a reunião continua, já sabes, eu vou continuar aqui a fazer a festa, mas fica aqui a promessa de voltarmos na outra oportunidade. Eu que falo para vocês, sou o Sinistrador, a.k.a. o King. Lério, é nós.